Muito trânsito. Muito trânsito. Ai, ai. Excuse me. Isto é uma rua bastante movimentada, porque é uma estrada municipal, basicamente. É por isso. Muito movimento. Começa até ali à frente, depois a branda. Eu vou-lhe virar à esquerda. Ora, aqui viramos à esquerda. Here we turn left.
E se o António Águas bem mais calmo daqui para a frente, até chegar à cidade. Onde é que ele está? Lindo! É tão lindo, ou linda. É, que coisa linda. Lindo. E aí outro. Tão giros. Oh, tão giro. Chico. Mais barbusco. Ele é mais bravo. Um movimento, mas isto para já. Só um instantinho. Só que fazer uma pequena alteração. Ver se não faço aqui a geneira. Se eu quisesse, pois é, pessoal, vocês vão me acompanhar mais uma vez. Numa gravação sem interrupções ou edições de vídeo. Então, até lá.
Desta vez vamos comprar calçado, que eu bem preciso. Bem preciso. Vamos lá tentar.